a Secretaria de Assistência Social está atendendo em novo endereço. E nós vamos conversar com a Márcia Caldeirão, secretária da Ação Social. Márcia, como está sendo os atendimentos? Isso, então nós iniciamos essa mudança na segunda-feira, agora dia 29, né? Ela ainda não está totalmente concluída. Porém, os atendimentos já vieram para a nova sede, né, que fica aqui na Rua Santa Catarina, 1682, no prédio da antiga Receita Federal. Tá? Então, assim, ó, quais os atendimentos que vieram para cá? Toda a gestão da Secretaria da Assistência, o setor de habitação, também o cadastro único, a gerência, né, do cadastro único aqui na sede. A Secretaria Executiva dos Conselhos provisoriamente está no Centro da Juventude, tá? Mas quem precisar de alguma orientação, alguma informação, pode vir neste endereço da nova sede, que nós temos o pessoal aqui para estar indicando aí onde que estão os novos atendimentos. Márcia, terá uma inauguração oficial? Com certeza. É que nós estamos terminando, então assim, nós temos muitos arquivos, né? Muita coisa ainda para se organizar. Então nós pegamos aí uma semana para organizar tudo isso daí, terminar uma pequena reforma, a placa indicativa, tudo isso, né? E depois nós faremos sim uma inauguração oficial. O espaço ficou amplamente melhor para vocês trabalharem, né? Com certeza. Então, assim, é uma qualidade tanto para quem é atendido como para quem faz o atendimento, né, para o servidor. Um local amplo, de qualidade, sem escadas, né, bastante acessível. Então, assim, nós estamos muito felizes aí com essa mudança.